bagulho é louco, irmão. 210. Pega. I love everything. Fire spreading all around me. The light's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Beleza? Estamos com mais um vídeo da Garagem do Chico. E hoje, galera, estamos aí com o nosso Linha do canal 1.8 132 CV. Aí, ó, completando agora 75.500 km. Um dos Linha mais zero que tem. E vamos acelerar com esse Onix aí, ó, 1.0 turbo original. O Linhazão tá no álcool, Onix na gasolina. O Linha é mais pesado, tá com o ocupante Matheus da Headline aí, ó. É nóis. Vou deixar o link na descrição, tem um canal irado de carro também pra vocês seguirem aí, dão essa força aí, galera. Bem massa. E vamos puxar contra o Onix aí com um ocupante só. E é isso aí. Bora, galera. Segunda. De alta, ia com tudo, acho, hein? Cara, mas anda demais o Onix também, cara. Tem que dar um mérito. Anda bem pra caralho, cara. Mas, porra, o Linha é bem mais pesado, tá ligado? Pô, bem mais. Deixa eu te perguntar uma coisinha, ó. Trincou o para-brisa da Saveiro mesmo, Fê? Não, trincou, mano. Deu um... Caiu uma pedrinha assim, deu um trinquinho. Não trincou, deu uma bolinha. Porra. Aham, do nada, tava de boa assim, 60 por hora, pof. E meu pai também tava de boa assim, ó. Trincou aqui a Linha também. É, rapaziada. O Onixzinho não é bobo não, anda bem. No caso, nesse caso aqui, como vocês viram no último vídeo aí da Saveiro, a Saveiro de baixo anda melhor. Esse aqui anda mais, melhor de alta. Mas também esse aqui é bem mais pesado. É 300 quilos mais pesado. Ainda mais com um peso a mais extra, que é mais o Matheus, que pesa mais 100. Então é 400 quilos a mais. Só de qualquer forma, o Onix anda muito bem. Agora vamos na volta dar mais uma puxada pra ver o que que dá. Vou fazer mais de alto agora. A 90 por hora. De alto o bagulho é louco, irmão. 210. Pega. O Onix limita 187 original. Ninguém tá com a curva ali, hein, cara. Obrigado. Porra, tu apontou legal lá perto do caminhão ali. Aí, os homens do México. Ali, viu os homens do México? Só na espreita. Cara, como o Onix anda bem, cara. Porra! Esse aí vai ter que sair com marcha, hein? É, rapaziada, dá briga bonita com marcha, hein?
trouxe Saveiro, trouxe Linea, agora mas vamos ver o March, né, velho? Agora é o boss, né? É. Agora é o boss. Agora é o duro que dá. Ah, tem o Twingo, né? É verdade. Logo, logo tá voltando também, vamos ver. Porra, degrau que não acaba mais, né? É, irmão, agora é chique, isso aí é força de carro, mano. É uma... Olha, olha, olha. Começa na moto. Olha, olha, olha. Tô esperando alguém, hein? Porra, caminhão. Ó, ele tá atrás empurrando, ó. Meu caralho, ó. Viatura, eu dei luz alta pra Polícia Federal. Ai, caralho, olha lá os caras. Caralho do Chico, rapaziada. Cara. Polícia do México aí, caralho. E é isso aí, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Realmente o Onix anda mais que o Linea. Surpresas, né? No meio da estrada aí, como vocês viram. Essa foi foda pra caralho. E é isso aí, galera. Deixa o like pra gente, inscreve no canal. Se quiser falar comigo no Instagram oficial, tá aqui embaixo. Segue a gente lá. Segue o Matheus também aí da Headline, beleza? Segue lá, segue lá. Vou deixar o link dele aí embaixo também. E é isso aí, galera. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu!